Prepárese para atacar. Ah, bueno, pum, pum. Estoy con todo. O ataque começa em 30 segundos. Chegou ao ponto de controle. Mantenha-se atrás da barreira.
mostrar como se faz. Genialidade pura. Estou em chamas! Um grande salto para a humanidade. Juntem-se para um ataque especial. A carga está se aproximando do destino. Vitória. Jogada da partida. Pede pra nerfar, noob!